Lawrence Records. Logo os esforços da identidade no que tange a boa gestão da coisa pública. Queremos saber de onde sai o dinheiro que é investido para financiar festas, faras e banquetes inacabados oferecidos a vários segmentos sociais. E justifica. Como ouviram, os professores estão a atravessar momentos difíceis. É normal um professor ou uma família de um professor perder o seu professor, partir para a vida eterna, mas este professor não ter assistência em caixão para poder levar ele para a última casa. Alimentação também para poder levar ele para a última casa. Mas ouvimos aqui de viva voz que aquele reconhecimento que o município faz a esta professora trata-se de banquete. Quer dizer, são pessoas que não têm sentimento. São pessoas que não têm sentimento, não têm coração. Continuam com corações duros. Quero convidar os ministros de Deus para continuarem a rezar fortemente para inverter, transformar esses corações duros em corações amorosos. Saber que quem dá a sua vida para fazer o crescimento do país, para trazer aquilo que o país deve ser, para projetar o futuro deste país, merece reconhecimento. Eles acham que é um grupo e clube de amigos que estão a fazer banquete. Acho que deve estar endemoniado, não é? O demônio está a manifestar. Então, queremos de viva voz dizer aqui que vamos continuar a reconhecer todos os tratos sociais que dão a vida nesta cidade, neste país, para dar margem de força. Você hoje vai ao hospital, não tem nada para salvar uma vida. Hoje o médico assiste um moçambicano a morrer, a querer salvar, mas não tem uma ligadura, não tem um sangue para doar, não tem nada. E quando chega o dia do médico, você quando faz algo para reconhecer esse esforço todo, é dito que está a fazer, está a promover o banquete. Onde vamos? Acho que estamos perdidos, não é, caros munícipes? Mas vamos continuar a moldar esses corações duros aqui. Porque o moçambicano merece muito mais do que este pouco que estamos a dar. Merece muito mais do que este simbólico gesto que nós estamos a fazer. Mas pronto, enquanto estiverem aqui, vamos moldá-los à força.